Nós estamos aqui lançando a semeia da erva mate, né? E onde a gente surgiu, a ideia de pegar o chuchu, né? A pasta do chuchu, cozir ele, tirar a água e ali incorporar com a erva mate, né? É onde que deu certo a semeia da erva mate. Essa é a primeira e única cerveja orgânica do Brasil e que está fazendo a estreia aqui na Expoís. É uma cerveja nova, com muito sabor, a gente acompanha desde o começo, desde a produção do grão, e para chegar a essa qualidade, né, a gente tem todo esse acompanhamento, ter certeza que o produto é 100% orgânico, 100% natural. É a primeira vez que aqui na Expo Inter é trazida a conserva de quiabo. E a gente faz ele assim, tira a coroa, depois lava, enxágua, duas vezes, e coloca nos vidros, né? Coloca o tempero, lacrou a tampa, pode passar para o cliente. É, a geleia de hibisco é uma flor medicinal, né? A gente faz com as pétalas dela. Muita gente ocupa o chá dela para emagrecer, ela é diurética. Aí, como ela é uma chimia de pétalas, ela acaba ficando um pouco mais líquida. Ó. A geleia fica um pouquinho mais líquida, é difícil de produzir, por isso que ela se torna uma geleia um pouco mais cara também. Um dos destaques que nós temos esse ano é a Ilha dos Orgânicos aqui no Pavilhão da Agricultura Familiar, com 16 empreendimentos de todo o estado do Rio Grande do Sul, mostrando a diversidade de produtos que nós temos certificados. São arroz orgânico, sucos de frutas nativas, geleias diferenciadas, panificados, vinhos, uma seleta mostra de produtos da agricultura familiar.